A emblemática franquia Sexta-feira 13 já havia chegado à sua segunda sequência, com a parte 3, aquele filme em 3D em que Jason Voorhees jantava mais e mais adolescentes e motoqueiros selvagens. A máscara clássica o menino deformado tinha ganhado lá, de um imbecil, e foi um filme de suma importância para a mitologia do personagem, principalmente para torná-lo o que ele é hoje, um dos maiores serial killers do gênero slasher e da cultura pop. Não que Friday the 13th tenha sido sinônimo de qualidade em termos de produção durante todos aqueles míseros 2 anos de existência. Afinal, os filmes são inegavelmente uma fórmula clássica de adolescentes morrendo em fila até chegar a Final Girl, que milagrosamente derrota o assassino. Todos os filmes foram assim. Mas não foi com o segundo que consolidaram o Jason como ícone do slasher. Ainda mais porque lá ele ainda estava trabalhando de carteiro. Foi com o terceiro que isso aconteceu. E apesar da crítica especializada, que na época, 1982, recebeu essa sequência com um belíssimo chute na bunda, o filme se tornou o maior sucesso de público, atrás de Poltergeist, lançado no mesmo ano, e desbancou ET, o extraterrestre do topo das bilheterias. Apesar disso, não vai pensando que a Paramount Pictures amava essa franquia de paixão. Negativo. A produtora achava Sexta-feira 13 uma série de filmes ridícula, e isso batia de frente com o interesse do público ao gênero slasher, que era cada vez menor. O slasher nessa época já era um gênero manjado. Se já não estivesse desgastado, o pânico de Wes Craven nem existiria, já que por si só é uma sátira do desgaste da fórmula. Mesmo assim, lá vão os caras fazer mais um filme. Sexta-feira 13, parte 4, foi lançado em 1984, com o subtítulo O Capítulo Final. A intenção dos produtores era finalizar a franquia da melhor forma possível, ou não, e selar o caixão do Jason de vez. O que todo mundo sabe que não aconteceu. Eu sou o Wes do Cinemania e tudo que você vai precisar saber sobre a quarta parte da saga dos Voorhees será dito agora. E não somente as curiosidades acerca da produção, mas também os mínimos detalhes importantíssimos do filme, como a quantidade de pessoas que morrem peladas e a importância de ser um menino bochechudo. Tem muita coisa para comentar nesse capítulo memorável. Então já deixe o seu like para ajudar no engajamento do vídeo e inscreva-se no canal, caso não seja inscrito, para acompanhar as próximas partes. Já essa é a quarta parte, vulgo parte final, da trajetória de Jason Voorhees. A ideia original da Paramount de terminar a franquia de filmes do Jailson, o Menino do Rio, originou-se do produtor cinematográfico Frank Mancuso Jr. e é até incompreensível para a nossa época. Não importa o quanto dinheiro isso renda, essa franquia ridícula não vai ser vinculada com a nossa produtora. Não aceitaremos esse tipo de tosqueira. E não era como Halloween, que se apoiaria na figura do assassino para render continuações. Não. Eles nem mesmo apostaram que Jason Voorhees pudesse virar um personagem tão relevante quanto. E também, mal sabiam eles que A Hora do Pesadelo de Wes Craven seria lançado em novembro daquele mesmo ano de 84, meses depois da parte 4 estrear. Então bateram o martelo de que esse realmente seria o último filme da franquia, e o marketing pesado partiria deste princípio. Venham ver A Última Matança de Jason. Parecia uma boa ideia. Escolheram um diretor chamado Joseph Zito, que havia dirigido o filme Quem Matou Rosemary, de 1981. Zito não era exatamente um bom diretor. Na verdade, ele não era nem flor que se cheire, visto suas atitudes nos sets de filmagem que comentarei em seguida. Ele e alguns roteiristas envolvidos na construção da história desenvolveram personagens um pouco diferentes do habitual, pelo menos do habitual da série, uma família. E isso inclui uma criança. Eu disse um pouco, isso não impediu os caras de nos enfiar goela abaixo vários adolescentes atraentes, entre aspas, um bando de gente feia que dói Satanás. A lenda dos efeitos especiais do cinema, Tom Savini, retornou para esse filme a fim de ajudar a enterrar o Jason dignamente, já que ele também foi o responsável por criar a franquia com o primeiro. Isso é um detalhe importante. Então chega de conversa, vamos para a história, que é o que interessa, e em paralelo eu vou contando mais. Eu pego, aí ó, bota a mão assim e...
O filme já começa com aquele recap das três partes anteriores. Caso você não tenha assistido, as melhores e mais importantes cenas são mostradas aqui. Não sei exatamente o que eles queriam agregar ao filme com essa recapitulação. Talvez sirva apenas pra queimar tempo, né? Já que a história desse aqui não é o que eu chamaria de complexa. Olha que bizarro, nesse trecho específico do terceiro. Inseriram na dublagem o gemidão do Jason. Olha o original. Agora dublado. Velho, gemidão do Jason, tá de sacanagem? O Jason mete o gemidão agora? Me mata de uma vez? Eu acho que a galera da dublagem tinha tomado uns veneno de rato nesse dia, o que rendeu algumas pérolas. Mas vamos seguindo, e depois eu comento algumas coisas. Sexta-feira 13. O filme começa de verdade na noite seguinte, a que Jason foi morto por uma machadada na cabeça por Chris Higgins, que depois do ocorrido, provavelmente saiu com graves sequelas mentais. Dois paramédicos vão buscar o corpo do defunto no celeiro, como se o cara não fosse levantar daqui a 15 minutos. Olha o tamanho da mão do bichão. E a Lenny? Ele tá morto. Pois é, Lenny! Ele tá morto! Já no centro médico do condado de Wessex, um legista doidão, comendo um pedaço de pão com manteiga, recebe aquele corpo peludo do Jason para autópsia. Claro que esse médico não pode agir como um ser humano normal. Ele precisa dar em cima de uma enfermeira em pleno expediente. E detalhe, como se eles estivessem muito escondidos. Por quê? Que todos os médicos desses slashers são retratados como tarados. Daí corta pra uma mulher dançando no programa da Xuxa. Sem zoeira, é o programa da Xuxa. A enfermeira vai encontrar um médico nessa sala, que inclusive está cheia de corpos, tem fetiche pra tudo, né? Inclusive o corpo do Jason tá lá, e os dois começam a se pegar. Eu juro que eu só queria ver um filme do Jason. Ainda bem que o Jason dessa vez tá completamente empenhado em impedir qualquer um de acasalar durante a história. Essa é a principal motivação dele nesse filme. O médico realmente pensa que o futuro zumbi tá morto, mas só até ele ter a garganta cortada por uma serra e a cabeça virada ao contrário. E logo em seguida, a enfermeira já toma um bisturi na barriga. Imagina a carnificina caso eles tivessem tirado a roupa. Logo em seguida, há um corte para o meio do matagal, onde duas cocotinhas estão correndo, Trish e a sua mãe, a senhora Jarvis. Nem tão cocotinha assim, mas tudo bem. Além de Trish, a senhora Jarvis também tem um filho chamado Tommy, o famoso Tommy Jarvis, cabeça de ET. O Tommy é um garoto que curte efeitos especiais e maquiagem, tanto é que ele produz máscaras bizarras e muito maneiras, como essa daí. É meio incoerente uma criança conseguir produzir esse material de forma mega profissional. É, mas até que é uma característica diferenciada pro personagem. Ainda mais porque é uma homenagem ao Tom Savini. Logicamente, né? E se pá, ele inventou esse personagem, que aliás, tem o nome dele. Nessa cena, eles comentam que a dona Jarvis alugou a casa vizinha para um grupo de pessoas que vão passar as férias de verão por lá. Sabe, é bom ter algumas companhias. Olha, seria ótimo ter companhia, se não fossem eles. Os adolescentes, eles estão de volta. Por qual eu começo? Ah, esses dois aqui são o cúmulo da idiotice. O loiro é o Jimmy, que só pensa em fazer sexo. O outro é o Ted, que só pensa em fazer sexo. E faz a piada de que ele é o ursinho Ted umas 50 vezes no filme. Eu sou o ursinho Ted. Não quer dar um beijinho no ursinho? Ah, cala a boca, mano. O ator que faz o Jimmy, o Crispin Glover, seria conhecido, no futuro, pelo filme A Vingança de Willard, de 2003. Um filme muito da hora de ratos assassinos. Se você nunca assistiu, assista, é muito divertido. Crispin Glover. Mas aqui, a maioria dos atores eram iniciantes e estavam estreando no cinema, tal qual o Kevin Bacon no primeiro. Ainda temos Paul e sua namorada Sam, que só pensam em fazer sexo nesse filme, e ainda Sarah e seu namorado Doug. A grande característica desse casal é que eles só pensam em fazer sexo. A diferença é que a Sarah é a virgem da vez. Característica essa que obviamente não faz diferença nenhuma pra trama. Sabe, aquela garota é pra ser tratada numa boa, numa muito legal. Eu tratei bem ela. Depois de um belíssimo diálogo entre os dois filósofos, vou deixar você tentar adivinhar qual seria a filosofia discutida entre esses dois gênios do século 20. Eles se perdem na estrada e param justamente do lado do túmulo do capeta, a lápide da Pamela.
Camila Voorhees, indicando que eles estão nos arredores de Crystal Lake, um lugar puro, cheio de cabeças decepadas. Mas na frente, eles avistam uma hipster e negam dar carona à coitada. Ah, pô, vamos dar uma carona pra ela. Sammy, onde é que vamos colocar ela? Gordofobia é uma das discussões filosóficas do filme. Essa cena é engraçada. A menina vai comer uma banana e não dá nem tempo de engolir direito e já toma uma facada do Jason na garganta. Ixi, gofou a banana inteira. Que cena horrorosa. Pior morte impossível. Morrer entalado com uma banana. E ela, lazarenta, não teve uma fala no filme. E nem vai ter. É na família Jarvis que temos os melhores personagens do filme, apesar de eles não terem nenhum desenvolvimento emocional. O roteirista olhou e simplesmente pensou assim. Mas os três são muito carismáticos. Se o filme fosse focado somente neles e no relacionamento entre eles de família, teria envelhecido muito melhor. Teria sido muito mais interessante e talvez a história teria sido mais cativante. Mas não! Os jovens genéricos têm basicamente 70% do tempo de tela, o que faz desse filme um dos Sexta-feira 13 já feitos. Decepção, né? Olha a cara dela. Um bando de fedorento vindo morar na minha casa. Eu compartilho do seu mesmo desgosto, senhora Milf. Quer dizer... Senhora Jarvis. Voltando a falar do Tommy, a melhor cena dele no filme é essa. Ele tá no quarto e simplesmente olha pela janela e tem uma mulher tirando a roupa. A adolescente, né? A vizinha. A reação dele é tipo assim, desbloqueando a vida. Olha a felicidade. Ele tá muito empolgado. Quando se tem 12 anos, você se identifica, né? Já adulto não, você dá risada. Enquanto eu assisti, eu pensei, esse personagem parece ter saído diretamente de, sei lá, um Goonies. Mas não era só impressão. O ator Corey Feldman realmente faria Goonies um ano depois. Goonies é de 1985, um dos filmes mais legais da década de 80. Mas não somente, ele também faria Conta Comigo, de 86, e Os Garotos Perdidos, de 87. Corey Feldman é um ator muito maneiro. Fora que ele faz cosplay de Michael Jackson, isso mesmo, ele manda o Who's Bear, e ele tinha 30 metros só de bochecha. No dia seguinte, os jovens resolvem ir nadar num lago e no caminho um pouco mais de filosofia, né, pra enriquecer as nossas mentes, isso até eles darem de cara com gêmeas no meio da mata. A probabilidade disso acontecer nunca foi calculada pelo ser humano. Duas garotas surgem do nada, justamente uma para o Jimmy e a outra para o Sandy Júnior aí. A gente aguenta. E o Sandy Júnior se acha demais. Vai dormir, mano. E não, esse maluco não está de cueca. Por quê? Eles estão indo nadar pelados num lago em que claramente pode ter um cardume de candiru pronto pra adentrar nos seus buraquinhos mais sombrios. Só que infelizmente isso não acontece. Mas o filme tem muito nude. Tem mais teta que personagem. Vem! Não, Júnior. Tira a roupa, não. Não! A melhor coisa são os personagens falando de fundo. É festa! Tira essa roupa logo, rapá! Tira essa roupa logo, rapá! E pra piorar a situação, por algum motivo, a Trish e o Tommy aparecem no lago do nada. E o Tommy presencia a visão do inferno. Pra gente, né? Porque pra ele foi maravilhoso. Vem pra cá! Vem logo, Trish! Os caras mal conheceram a menina, a filha da dona da casa, e já estão pedindo pra ela tirar a roupa. O que é que tá acontecendo com esse filme? Meu Deus, tira isso! O carro dos irmãos dá problema no meio da estrada e o Tommy, como trabalhou 15 anos de mecânico, vai tentar consertar o Bregenheit. É quando aparece esse tiozão chamado Rob Dyer, que os ajuda a dar partida no carro e Trish, apaixonada, logo de cara, dá uma carona até a casa deles. O que é estranho, já que eles mal sabem quem é esse tal de Rob e o Tommy já leva o cara pra conhecer a casa, a mãe e pior, o quarto dele. Essa cena mostra todas as máscaras que o Tommy produziu e muitas delas dá pra ver que são ideias do Tom Savini. E uma delas é um elemento praticamente cinematográfico muito bem feito. Lembre-se, feito por um pré-adolescente. Por isso que é esquisito. Mas eu suponho que são ideias do Tom Savini que ele queria desenvolver em outros filmes. Mas enfim, tô conjecturando. Olha, é assim que as pessoas se divertiam nos anos 80, crianças. Você chega na cremosa e pergunta, você quer dançar? Daí é só começar a ter um ataque de epilepsia e já era. Não precisa nem estar no ritmo da música. É sério, os caras falam, hoje vai ter festa, hoje a gente vai arregaçar. Aí, essa é a festa?
É a cena mais vergonha alheia que eu já vi. É quase um trabalho de corno assistir isso. E é basicamente o filme inteiro. Com uma ou outra cena envolvendo o Rob acampando e procurando, obviamente, o Jason na mata por um motivo específico. Mas só, quando os caras estão lá, na festa, a Sam fica com ciúmes da gêmea aleatória e vai nadar no lago dos candirus. Surpresa! Ela tira a roupa. No mato. E os atores tiram a roupa mesmo. Ela fica peladaça, do jeito que veio ao mundo. E depois entra na água, sobe num bote e fica pensando na vida. E adivinha? O menino Jason sai do lago em seu melhor estilo e atravessa a garota com uma faca de cortar pão. Quando o maloqueiro do namorado dela vai procurá-la, inclusive o filme mostra um take desnecessário de 30 minutos só do ator entrando na água. A parada de queimar tempo de filme não é impressão não, tá? Ele encontra o corpo, toma um sustão e quando vai fugir, leva uma empalada no pacote de uma maneira que o ator deve estar sentindo a dor até hoje. E não é exagero não. Lembra quando eu mencionei que o Joseph Zito não era exatamente uma boa pessoa? O que aconteceu, na real, foi que devido ao baixíssimo orçamento do filme e a forma como o diretor tratava os atores e a produção, várias complicações surgiram durante as filmagens e os atores submetidos a várias situações complicadíssimas. A mais emblemática aconteceu nesse lago, pois a atriz que faz a Sam, Judy Aronson, foi obrigada a ficar por muito tempo nesse lago, que estava congelando. Supõe-se que seria para não ter que ficar mais tempo na locação do que o necessário. E a atriz ficou congelando por tanto tempo, que ela começou a chorar. E daí, ironicamente, quem a ajudou foi o Jason Voorhees. Ted White, o dublê que interpretou o Jason nesse filme, socorreu a garota. O Ted White ficou tão pistola com a condição da atriz que chegou no Joseph Zito e mandou um ultimato. Ou você deixa ela sair do lago para se aquecer, ou então eu vou abandonar o filme. E o Zito só deixou ela sair porque não tinha mais tempo para conseguir outro ator que interpretasse o Jason. No fim das contas, a Judy Aronson desenvolveu hipotermia. E todo esse sacrifício pra filmar cenas como essas. O idiota do Ted encontra um rolo de filmes antigos bizarros, mas ele fica dando risada, que nem uma hiena. Cara, não é engraçado. O ator tá forçando tanto que parece algo doentio. Talvez o Ted seja o personagem mais complexo desse filme. Talvez Ted esteja a ponto de enlouquecer porque não consegue fazer sexo com nenhuma cocotinha. Por isso, ele está a ponto de coringar. Que personagem intenso e profundo. Enquanto isso, o outro mané e uma das gêmeas aleatórias estão se pegando e ela simplesmente manda a outra ir embora. Leva um guarda-chuva. Boa irmã. E quando você sai numa madrugada chuvosa sozinha em Crystal Lake, o Jason vem cobrar pedágio. Só dá pra ver a silhueta do maldito perfurando a coitada. Eu gostei dessa cena, mostrando a morte na sombra. Faltou quem? A pobre da senhora Jarvis. Pois é, ela morre no filme, mas nem isso e nem o corpo dela é mostrado. Somente há um frame dela gritando pra câmera, pelo menos no corte final. Trish e Tommy chegam em casa e ficam preocupados pela ausência da mãe. Trish adentra na floresta em busca dela e acaba encontrando a barraca do Rob. Mas que droga você está fazendo aqui? O que você está tentando fazer? Me matar? Rob com certeza não vai reclamar. Então Rob explica que Jason ainda estava vivo e perambulava ao redor das duas casas. E ele tinha razão. E a motivação do cara era vingança. Porque Jason havia matado sua irmã, Sandra Dyer. A Sandra é aquela personagem que morreu em posição de galeto assado no Sexta-feira 13 parte 2, lembra? Rob ficou sabendo que Jason fugiu do necrotério e por isso está atrás do assassino. É uma boa premissa. Mas então, por que esse não é o personagem principal do filme? Me responde isso, roteirista safado! O próximo a morrer é o Jimmy. O roteiro até tenta criar um desenvolvimento para o personagem dele, mas só tenta mesmo, porque é um desenvolvimento safado, literalmente safado. O arco de personagem, grande epopeia do personagem, a jornada do Jimmy nessa história, é conseguir provar pra si mesmo que ele é capaz de levar uma garota pra cama e que ele não peida na farofa. Não é genial? Vamos lá, Jason, faça o seu trabalho. Me diz quem é que toma um saca-rolhas na mão e ainda leva uma facada na face. Menos um. E logo em seguida, a outra gêmea é agarrada pela janela do quarto e arremessada em cima de um carro.
O Ted toma uma apunhalada no meio das costas através da tela do projetor e, pra completar o combo, Sarah e Doug sofrem as melhores mortes do filme, na minha opinião. Merecidamente, porque eles foram protagonistas quase de um filme pornô. Por isso é tão satisfatório quando Jason esmaga a cabeça do Doug contra a parede com uma mão só. A Sarah não escuta, porque estava com o secador enfiado no ouvido, e acaba encontrando o Doug mortaço no box do banheiro. Ela sai gritando que nem uma condenada e encontra a porta trancada. Então, subitamente, um machado voador via Sedex no meio dos peitos. Lá no banheiro, o coitado do ator que faz o Doug não teve que fazer só cena de pegação. Quem dera, né, Peter Barton? Ele realmente teve a cabeça jogada contra a parede nas filmagens. Outra sacanagem do Zito. E de novo, foi o Ted White que pediu pra colocarem um colchão pra amortecer a pancada. O Ted White realmente ficou brabo nesse filme. E até pediu para o seu nome não ser creditado no final. E realmente não foi. E a sacanagem não para por aí, porque não podemos esquecer do menino Tommy. Apesar do roteirista já ter esquecido há uns 50 minutos. Tommy, graças a Deus que está bem, Tommy. Como ele era só uma criança no set, o menino ficou bastante mal-humorado com o diretor e atuou de muito mau gosto. O personagem dele também tem muito pouco tempo de tela. Em uma das cenas, nada é dito, além de mostrar o Tommy olhando uns recortes de jornal que estavam na mochila do Robin. E isso foi o suficiente para ele ter um insight no final do filme. Então tudo até agora foi meio aceitável, mas ruim, ruim mesmo, é o desfecho do Robin. Olha só, depois do Jason acabar com a energia do território inteiro, os dois, Trish e Rob, decidem investigar a casa alugada. Não satisfeito com o tamanho perigo, Rob decide descer no porão. No porão! Ótima ideia! Joinha pra você! Só que a Trish encontra o corpo do Doug preso na parede do banheiro. Ela sai gritando, a personagem grita muito nesse final, dá até uma agonia e avisa o animal do Rob. E o infeliz, no acesso de demência, decide voltar pra pegar um facão e é literalmente encoxado por trás pelo Jason. Ele vai me matar! Ele vai me matar! Ó, tiozão! Tu não ia lutar com o Jason? Ele simplesmente toma uma surra de chinelo! Agora corre, mulherzinha! Corre! Foge daí! Vaza! Isso, vai embora! Não, não, não volta não! Não volta não! Eu não consigo entender o que essa demônio tá fazendo voltando diretamente pro porão! Tá aí, ó, pra deixar de ser otária! Parabéns pra você nessa data querida! Pelo menos ela consegue correr o suficiente até chegar ao Tommy. Eles tentam trancar a porta, mas obviamente não adianta. Jason arremessa o corpo do Rob pela janela. O personagem literalmente só serviu pra isso. Ou seja, ele poderia ter sido substituído facilmente por uma cadeira. A Jamantha agarra o Tommy, mas a Trish finalmente faz alguma coisa de útil e martela a cabeça do assassino. Mas ela é tão burra que deixa ele ficar com o martelo. A famosa mula. Oh, vamos melhorar a pontaria, né, ô velho cego? Enfim, o Jason é praticamente imparável. É um armário derrubando outro armário. Trish, reage, minha filha. Bate nele com alguma coisa. Não, o PC não, o PC não! Depois de uma fuga consideravelmente inútil, ela se vê encurralada num corredor e pula da janela no segundo andar, protagonizando uma das cenas mais memoráveis da franquia. Seja dublê ou seja atriz, essa daí se ferrou gostoso. E finalmente, esse é o momento do insight do Tommy. Ele decide raspar o cabelo com um presto barba para fazer cosplay de menino Jason, para que, em tese, o Jason hesite em matá-los. Mas a dúvida é, como ele chegou a essa conclusão? Isso estava escrito nos fragmentos de jornal? Será que a Jeannie testemunhou essa estratégia psicológica para alguém? É possível, mas é jogado pra caramba, né? É muito engraçada a mãozinha tosca do Jason quando a Trish mete o facão nele, maluco mandando um Spock. Mas enfim, quando ela tá quase sendo esfolada, aparece o menino Tommy, já carequinha, e chama a atenção dele.
Jason! Deu uma falhada na voz, é a puberdade. Sabe o que é mais estranho que a careca mal feita dele? É porque ele tá careca, com uma gola polo de 20 conto que parece um pano de chão e uma calça jeans transformada em um shortinho super topzera. E ele ainda passou uma sombra no olho pra dizer que tá emo e um batom vermelho. Isso é a definição de pesadelo pra mim. Então esse é o fatídico momento em que Trish, num golpe todo torto de songa monga, ela arranca a máscara do assassino, revelando seu rosto desfigurado, resultado de muito botox e harmonização facial, uma coisa linda, uma coisa bem feita, uma coisa formosa. E nesse momento, Tommy manda um golpe de facão na cabeça dele. O famoso gemidão, né? Jason cai, mexendo só o olhinho, e morre. Mas esse não é o principal feito do Tommy nesse filme. Mas sim quando ele percebe que o Jason tá mexendo a mãozinha e começa a meter mais golpes no corpo do maluco, como se estivesse em um acesso de loucura. E é exatamente isso. É algo que qualquer personagem poderia fazer, mas aqui se destaca por ser uma criança. E isso é explicado pelo médico depois, quando a Trish já tá no hospital. O final é bem contido e é a primeira vez em que não temos uma sequência de sonho ou alucinação da Final Girl. Tommy realmente matou o Jason e o bicho não retorna, pelo menos nesse filme. E o último frame é o Tommy olhando fixamente pra tela como um prenúncio de que algo ruim vai acontecer com ele. Porém, não significa que não haviam pensado no mais do mesmo. Existe um final alternativo para esse filme, e nele seria mostrado Trish e Tommy no dia seguinte, ainda na casa, a polícia chegando no local e a Trish encontrando o corpo da mãe na banheira. Daí a morta abre os olhos brancões e o Jason surge vivaço e ataca ela por trás. Depois disso, ela acorda no hospital. Sexta-feira 13 é uma franquia que gostava de manter a fórmula e, de certa forma, prezava pela herança dos outros filmes. Eles sempre iam repetindo a mesma estrutura até desgastar e ficar ridículo. E por isso, creio, resolveram terminar por aqui. E isso durou tipo assim uns 3 dias. O filme estreou em 13 de abril de 1984, sim, numa sexta-feira 13, e arrecadou 11 milhões no primeiro fim de semana e 33 milhões no total. Muita grana para uma produção de baixíssimo orçamento. As críticas foram negativas na época, chamaram o filme de lixo imundo, não tô exagerando, é sério, apesar de que hoje a maioria dos fãs consideram como o melhor filme da franquia, ou um dos melhores. É um filme muito igual a todos os outros, a empreitada de originalidade se dá pela inserção da criança e principalmente por ele ter matado o Jason, mas com os olhos de hoje não é lá muito diferente. Entretanto, na época foi, com certeza. Lembre-se que a Jamie Lloyd só tem aquele desfecho no Halloween 4, uma criança psicopata, entre aspas, lá em 1988, 4 anos depois. Eu gosto do filme, acho divertido e importante pro personagem, apesar de ter zoado ele bastante, mas merece, por ter coisas muito toscas até pra época. É um filme em que o Jason tem menos tempo de tela e as mortes também são as mais fracas até então, tirando a do próprio Jason, que foi bem marcante. Mas é um clássico do cinema de terror B, e claramente ele foi um sucesso de público, e só isso foi o suficiente pra Paramount desistir de jogar a toalha e continuar novamente a produzir mais filmes da franquia. Foi daí que tiveram a ideia de dar um soft reboot na época, fazer uma releitura do assassino a partir de Tommy Jarvis. Sexta-feira 13, parte 5, Um Novo Começo, seria lançado já em 1985, e deu no que deu. Teria sido uma nova trilogia com um novo vilão, um novo cara sendo Jason, o que nós sabemos que não funcionou. Inclusive, foi considerado posteriormente um dos filmes mais fracos da série. Mas será mesmo? É um filme ruim ou apenas subestimado por não ser Jason o verdadeiro assassino? Isso é o que vamos discutir nos próximos reviews da série A Trajetória de Jason Voorhees. Vocês estão curtindo a série? Vale a pena fazer até o final e passar por todos os filmes individualmente? Faltam 6 só da franquia principal, fora o crossover com o Fred e o remake. E ainda tem os filmes do YouTube que são quase tão bem feitos quanto, inclusive traz atores dos filmes do cinema. Muita gente não conhece esses filmes, hein? Então espero contar com o apoio de vocês. Tranquilidade? Não esqueça, claro, de deixar o seu like e o seu comentário, pois isso ajuda bastante no incentivo à produção dos próximos vídeos, beleza, galera? E se o Sem
senhorios, me permitem, gostaria de declarar que eu tenho um perfil do Cinemania lá no Instagram, a rede social dos adolescentes que dançam que nem lacraias e curtem festas de arromba iguais às do filme. E caso tenha interesse em receber os vídeos antecipadamente, considere se tornar um membro do canal, um maníaco ou um cinemaníaco. Um cinemaníaco você pode receber os reviews antes deles serem postados publicamente e ainda tem o seu nome creditado aqui embaixo, sendo maníaco também. Beleza? Gratidão a todos vocês, vou ficando por aqui e até a próxima.